Fala aí, nação azul celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, galera, vamos falar aí sobre o mercado da bola, porque o Cruzeiro tá indo em busca de contratações, né? O Ronaldo, que viu o jogo do Cabuloso contra a equipe aí do Atlético nesse último sábado na Arena Independência, não parece ter gostado muito ali do que ele... viu, né? E agora o Cruzeiro segue sua busca por reforços, vai ao mercado de novo em busca de contratações. Um jogador que o Cabuloso estava aí meio que já buscando no mercado, antes até de fechar com o Gilberto, né? Que era o Rafael Navarro, né? Ele agora volta à mira do Cruzeiro. O Ronaldo procurou a Leila Pereira e quer roubar esse atacante do Palmeiras pro Cruzeiro, né? A situação avançou aí, pelo que parece, informação aí do Bruno Loreto do Bola VIP Brasil, né? O Cabuloso está de olho com uma alternativa para o setor ofensivo e entrou em contato com o Clube Paulista para tentar fechar esse negócio, né? Claro, a gente tem ali Matheus Davó, Gilberto e agora querendo o Navarro, né? E assim, eu vejo o jogo com bons olhos, acho que é muito bacana. O Palmeiras, que agora tá cheio do dinheiro, né? E o Rafael Navarro não tá sendo utilizado. Então, pô, talvez eles possam aí fazer uma negociação com o Cruzeiro, essa situação que avançou. Palmeiras, que parece comprou avião, velho. O Palmeiras comprou seu próprio avião. Os caras tão, mano, estompado demais, mano. Então, mano, que é pro Palmeiras mandar o Navarro pro Cruzeiro? Os caras compram até avião, não vai comprar jogador depois, pô. Os caras estão safe do safe. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, galera, vamos falar aí sobre o Cabuloso, porque a diretoria do Cruzeiro está atenta aos bastidores do mercado da bola, de olho em reforços para qualificar o elenco de trabalho do técnico uruguaio Paulo Pessolano. E desde o término da temporada passada, com acesso garantido à Série A do Campeonato Brasileiro, a gestão comandada pelo ex-jogador Ronaldo Fenômeno vem realizando uma grande reformulação no plantel. Uma das prioridades do Cabuloso é qualificar o setor ofensivo e um alvo já está bem definido. De acordo com informações do jornalista Michael Mendes, do SBT, o clube mineiro está de olho na contratação do centroavante Rafael Navarro, de 22 anos, que está sem espaço no elenco do Palmeiras. E galera, o responsável por conduzir as negociações tem sido o Ronaldo Fenômeno, que entrou em contato diretamente com a presidente da equipe paulista, a Leila Pereira. A situação, inclusive, já teria avançado nos bastidores e o negócio pode seguir evoluindo positivamente para o Cruzeiro em breve. Recentemente, Rafael Navarro quebrou um longo jejum sem marcar gols. No último dia 25, o centroavante foi escalado pelo técnico português Abel Ferreira contra a equipe do Ituano. Isso pelo Campeonato Paulista, e marcou um dos gols da vitória por 3-1. Na oportunidade, o Palmeiras entrou em campo com um time completamente reserva. Atualmente com 22 anos, o centroavante ganhou muito destaque atuando com a camisa do Botafogo entre 2020 e 2021. E para a temporada 2022, o Palmeiras resolveu abrir os cofres e fechar a contratação dele, que assinou o contrato até o fim de 2026. Pelo Clube Paulista, ele soma 53 partidas com 8 gols e 4 assistências, né? Isso aí porque ele entra muito do segundo tempo e, claro, não é um titular absoluto. Não tenho certeza, e não certeza, mas confiança de que ele meteria mais gols ainda. Mas se o Cruzeiro tivesse um ataque ali com o Gilberto, com o Rafael Navarro, seria tipo absurdo, né? Eu, mano, botaria muita fé nesse time do Cruzeiro. E claro, seria uma baita contratação. A gente sabe da qualidade do Rafael Navarro, é um jogador ali muito bom mesmo, né? Se o Cruzeiro conseguisse meio que fazer a equipe aí do Palmeiras negociar ele com a gente, mano, grande negociação pra nós. Eu acho que seria aí, tipo, um baita reforço mesmo. Pô, é um jogador ali pra gente meio que comemorar bastante aí uma contratação nesse snipe aí, né? Tomara que dê certo. Então, vamos aguardar essas negociações e ver aí o que vai virar, né? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.